got a feeling. Thiago pediu o lançamento grande, bola entrou, Marcinho em condições pelo lado direito, Marcinho trouxe para a perna esquerda, vai bater, bateu no canto, gol! Gol do Guará! Marcinho, na grande jogada pelo lado direito do Thiago Machado, deixou Marcinho na cara do gol, e aos 9 minutos, Marcinho faz o terceiro gol do Guará! Vai chegando a equipe do Grêmio, aí o Canu deixou boa bola pro Marcinho, vai bater pé esquerdo, bateu em cima do Olívio, outra vez Marcinho, gol! É do Grêmio! Marcinho, camisa número 11! Empata o jogo aqui em Barueri. Sim, autorizado, tem por dentro da área, o Arthur tá de olho, Marcinho cruzou na medida, subiu de cabeça e vou ficar! Gol! Se apresenta o Marcinho, a bola é para ele, o William está passando na direita, ele prefere carregar pelo meio, aí o Marcinho, rolou, vem o Edinho, olha que opção de jogada, e o Thiago, levou o Edinho, carregou, prendeu, Thiago colocou para dentro da área, matou no peito, vem a batida, Marcinho, olha o gol, defendeu o goleiro Carlinhos, quem sabe pode ser um bom momento para o time de Barueri, já faz a abertura com o Marcinho lá pelo lado direito, vai encarar a marcação. Levou o Marcinho, carregou, rolou para trás. Thiago ajeitou, perna esquerda, vem a batida! Vem a cobrança de falta, o time de Barueri. Saiu o levantamento para dentro da área, no toque de cabeça, no gol! Gol de Barueri! Good night. That tonight's gonna be a good, good.
Olha a bola do Lucas, Lucas tocou a bola para o Marcinho. Marcinho tentou raio-x no 2, 3 e agora falta. Aí se apresenta o Luiz Mário, faz bom toque na esquerda, vem chegando no apoio. A equipe do Mogi, esse lançamento lá para a área, quase que o jogador Wagner se complica. Bola do Marcinho, olha só na repetição, bola no ângulo, chutou essa bola. Ele dava a entender que ia tentar o cruzamento, optou pelo chute, quase que ele marca um golaço para cima do Wagner.